Fala, meu querido, como é que você tá? Meu querido e minha querida, né? É o seguinte, novo formato aqui do canal é 30 segundos de vídeo de BBB com eu reagindo e é óbvio. Antes eu quero dar aquele abraço para você e para quem me segue no Instagram. Então, se quiser me seguir no Instagram, tá no primeiro link na descrição, manda uma mensagem lá para mim que eu vou dar um abraço bem gostoso em você por você estar participando em outra rede social aqui do canal também. Você também quer receber conteúdo de BBB 24 horas por dia? Vai aí no botãozinho vermelho escrito inscreva-se, ative o sininho, se inscreve e, gente, ajuda nos compartilhamentos. Vai, fica aí com o vídeo, até a próxima. Esse Gilberto, viu?